programa Assim é Portugal vem hoje a mais um destino. Vamos visitar aqui na região do Minho, Ponte da Barca. E o nosso querido amigo, grande cantor, Zezé Fernandes, Zezé, há quanto tempo? Há quanto ano, tudo bem? Tudo certinho. Zezé, fale um pouquinho primeiro de onde nós estamos nesse momento. Estamos na zona histórica, como podem ver. Neste momento estamos debaixo da praça, que era o antigo mercado da vila, onde se fazia o mercado, a troca e venda de produtos locais, hortícolas, carnes, na altura. Ali temos o Pelourinho, que era onde se fazia a justiça em Ponte da Barca. O Pelourinho é um objeto histórico comum em todo Portugal, porque é rara a terra que não tem um Pelourinho. Temos aqui depois, aqui do lado esquerdo, do nosso lado esquerdo, temos a praça que dá nome a este recinto todo, que é o Jardim dos Poetas. Lindo! É lindo. Este foi retocado agora pelo município, pela prefeitura, como se diz no Brasil. Lá no fundo temos a estátua dos grandes poetas de Ponta Barca, Frei Agostinho da Cruz e Diogo Bernardes, irmãos. Qual é o rio que fica aqui na frente? O famosíssimo Rio Lima. Ponte da Barca é do Minho, ai deste Minho encantador, ai onde há flores, pão e vinho, ai para todos seja quem for. Ai onde há flores, pão e vinho, ai para todos seja quem for. Agora nós vamos conversar com o presidente da Comissão de Festas de São Bartolomeu, que vai nos falar resumidamente o que acontece nesses 6 dias, que já fiquei sabendo é sempre na mesma data de agosto. É verdade, temos como padroeiro da festa o São Bartolomeu e por isso mesmo não podemos nunca alterar esta data. E também não nos convém. E porquê? Porque nós estamos numa região onde há muitos imigrantes, eles marcam as férias e vêm a Portugal nesta altura e vêm também para participar. Porque a nossa festa é uma festa de tradições. Há quem diga que é das mais genuínas que existem em Portugal e os nossos imigrantes gostam de reviver aquilo que deixaram, de viver o tempo da meninice, de comer a comida do tempo de que eram jovens e gostam de folclore, gostam de ir à nossa festa porque aqui participa-se ativamente. Se é brasileiro, português, braga, sem falar no medo e na vila aos pés, perdeste o que foste, ganhaste o que és, porque o mês mais cedo o sal das varés. Se é brasileiro, português, braga, fugindo para longe das saias também, encontra a verdade entre as avenidas, comia as estrelas de dois por vida. Quinhas, alcibeiras, as cartas de casa, voando das pingas e da água até, e no horizonte onde guarda a semente e na aldeia. Vai acima e vai abaixo, vai ao centro.
para baixo. Zezé! Já cheiro, começa cheiro. A cheirar a sardinha, a porco no espeto, caldo verde, umas chouriças. Aqui acontece mais ou menos o quê? O que está acontecendo verdadeiramente aqui? Isto aqui é a chamadeira das tasquinhas, é onde se juntam os pessoal das aldeias que vêm para aqui com as suas tasquinhas, com os seus produtos regionais, desde chouriços. Aliás, tem vários pontos do país aqui representados. É costume ter aqui um cedo a ver com os crepes, costumamos ter uma cera de mirandela com as alheiras, com chouriço, presunto. Temos aqui muita coisa. E é uma forma também das associações, portanto, o associativismo daqui do concelho, uma forma de angariar dinheiro. Os raios folclóricos, as associações de teatro, as associações esportivas aproveitam-se deste momento para fazer dinheiro. Vêm para aqui e vendem chouriço, caldo verde, as moelas e aproveitam. E está a cheirar muito bem. O que estava a cheirar há bocado era uma mistura de sardinha com porco no espeto que está ali, ó, ali atrás. Olha só, Zezé, e aqui também, só para a gente entender a dinâmica, este aqui é um dos muitos pontos da festividade, né? Nós estamos andando, tem o outro lado que tem parque de diversões, tem ali a praça, as pessoas se juntam nos bares, nos cafés, como acabamos de ver agora as tunas, tem umas concertinas, as pessoas cantando o desafio, dançando na rua, se alimentando, são vários ambientes. Sim, tem vários ambientes. Nós aqui na vila temos a parte da diversão, digamos, que é os divertimentos lá em baixo, onde daqui um bocado vamos lá para ver o nosso amigo Delfim do Império Show. Tem depois aqui a parte dos comes. É claro, isto aqui foge ao conceito de restaurante, não é? Porque nós temos aqui muita gente, os restaurantes neste momento de Ponta Barca estão completamente cheios e o pessoal aproveita, vem para aqui comer. Temos depois a zona dos bares, mas os bares, apesar de estarem a funcionar a partir das 10 da noite, mas o forte dos bares é mais ou menos às 2 da manhã, 3 da manhã, quando começam todos, como nós costumamos dizer aqui, a bombar, a mandar ali música para dançar, essas coisas todas. Temos depois a área dos espetáculos, onde vai tocar o Delfim, lá em baixo. Temos lá em cima o palco das Rusgas, na Praça da República, onde as Rusgas irão atuar. Tínhamos a rua principal onde ia passar o cortejo, que não passou, e irá passar amanhã, se tudo correr bem, a procissão do São Bartolomeu. E assim, temos muitos sítios, muitos sítios. E a malta aqui, a malta come a valer mesmo. A gente está gravando. Português é assim mesmo. Português é assim, Zé Cá. Então você, filho de português, não sabe disso. Nós aqui não brincamos. Comer é para comer mesmo. Rapaz, olha aqui. Panado, presunto, chouriço assado. Bolinho do bacalhau, que é famoso no Brasil. Pataniscas. Bacalhau frito, lençóis, pataniscas. Ai, meu Deus, está a me dar uma fadiga já de trabalhar tanto. Já está o que eu dizia há bocado. Associação Recreativa de Esporte de Coelho de Vila Verde. Zezé, o que é isto, Zezé? O que é isto? Oh my God, como diz o outro. Eita, isto olha é só. Papa de Sarrabulho. Isto aqui são os rojões que acompanham precisamente o prato do Sarrabulho. O Sarrabulho é estes rojões com o arroz de Sarrabulho. Isto não é arroz, isto é a papa do Sarrabulho. É tudo muito bom, tudo muito bom. Isto é para provar agora. Então vamos lá provar. Aqui, a papa de Sarrabulho. Parece que está quente, vamos aqui. É gostoso. É gostoso. É gostoso. E um picantezinho. Picante, há quem meta, há quem não meta. Vamos novamente aqui ao Largo do Urco, onde tem as danças. Vamos por aqui. Cá estamos aqui no Largo do Urca.
danças, as chamadas dança de roda. Isto é difícil passar por aqui, é tanta gente, onde é que são? E vinda do Canadá. Vinda do Canadá, minha senhora, vou tocar a Toronto, atenção. Não, mas eu não sou de Toronto, eu sou de Vancouver, você ainda tem que andar. Os meus primos vêm a Montreal de avião para me ver a tocar, Toronto, 14 de novembro. Vamos lá para aí, gaúcho. É por aqui. Estamos andando, estamos chegando. Novamente aqui no Largo do Urco, onde se faz as danças de roda. Estão a dançar neste momento a Cana Verde. Já tem muita gente, já tem duas rodas, uma dentro da outra. Vamos ver um bocado. Tem muita moça bonita aqui dançando. Isto é lindo isto. Bons tocadores, bons dançarinos. É muito bom isto, muito bom. É um dos momentos altos, é um dos momentos altos da Romaria de São Bartolomeu. Este espetáculo que vemos aqui no Largo do Urca. Estas tradições são as tradições de Portugal. É o que eu digo, é assim Portugal, é assim Portugal. Cá estamos nós. Até eu danço. Gaúcho, para aqui. Cá estamos nós dançando. Ainda vou pôr o Zé Carlos dançando. Assim é Portugal, meus amigos. É as tradições de Portugal. As tradições do Alto Minho, nossa terra. Ponta Barca. Romaria de São Bartolomeu. A mais castiça, a mais típica, a mais genuína. A melhor. E agora, finalizando a nossa presença em mais um dia aqui em Portugal, hoje em Ponte da Barca, nas festas de São Bartolomeu, já com os fogos, finalizando a nossa presença, também a nossa estada em Portugal. Foram quase 30 dias de gravações, Portugal de Norte a Sul. Quem faz isso e muito bem, anda muito em Portugal, de Norte a Sul, e quase que todos os dias, ou todos os dias nessa época, é o Delfim Júnior, da banda Império, que vocês já tiveram a oportunidade de ver no nosso programa. Aqueles que ouvem o programa na Metropolitana, ouvem quase que semanalmente a Império Show tocar, está aqui conosco. Delfim, que prazer estar contigo, que prazer em ver um show aqui em Ponte da Barca, que é praticamente a tua casa. É a minha casa, 5 km, tenho tantas boas amizades aqui na Barca, como tenho nos Arcos, e me tocar à Barca é me sentir em casa, totalmente. Cuidado com esse guarda-sol, cuidado com esse guarda-sol.